A ideia de que uma vida feliz é uma vida sem sofrimento emocional é uma ideia falsa, porque essa é uma situação impossível de acontecer. As emoções dolorosas são parte integrante da condição humana. Se você não sente emoções dolorosas, temos duas possibilidades: ou você é um psicopata, ou você está morto. Então, em vez de procurar a felicidade de uma vida sem sofrimento, é muito mais sábio buscar se tornar antifrágil. Eu sou Cíntia Brunelli e eu te convido a se inscrever no canal, porque tem muito conteúdo importante vindo por aí. A antifragilidade é um termo do autor Nassim Taleb, enquanto a resiliência é a capacidade de um sistema voltar ao seu estado original após sofrer uma pressão. A antifragilidade é um passo além disso. Quando um sistema antifrágil enfrenta pressão, ele se torna mais forte. Como exemplo, nós podemos pensar no crescimento do músculo, que acontece após o treino. O músculo é colocado para fazer força e, em consequência disso, ele cresce. Psicologicamente, isso se chama crescimento pós-traumático. Ele é diferente do estresse pós-traumático. Enquanto o estresse pós-traumático é algo destrutivo, o crescimento pós-traumático nos fortalece. A ciência tem estudado como a felicidade pode surgir a partir das dificuldades. Aqui entra um paradoxo. Nós sabemos que a felicidade é boa, mas os estudos mostram que as pessoas que buscam diretamente a felicidade acabam sendo menos felizes e até mais propensas a terem depressão. A chave para resolver esse paradoxo é buscar a felicidade de forma indireta. É como o sol. Se você olhar diretamente para o sol, você vai prejudicar a sua visão. Mas se você enxergar a luz solar sobre a paisagem, você pode apreciar as cores do arco-íris sem se machucar. Assim como nós não podemos olhar diretamente para o sol, nós também não podemos buscar diretamente a felicidade. A busca deve ser indireta, através dos elementos que trazem felicidade. E a felicidade se parece com um arco-íris, porque ela é composta de vários elementos. Ela é composta por cinco elementos: bem-estar espiritual, físico, intelectual, relacional e emocional. É a junção desses cinco elementos que formam o sistema antifrágil, nos tornando mais fortes ao estresse. Vou falar de cada um deles, começando pelo bem-estar espiritual. Espiritualidade é encontrar um propósito na vida, um significado. Acordar tendo um propósito nos ajuda a superar os obstáculos. E esse propósito está ligado a servir a outras pessoas, a ajudar o próximo. Se você sente que a sua vida está vazia de significado, pergunte de que forma você pode ajudar mais as outras pessoas? Torne-se útil. O segundo elemento é o bem-estar físico, que nos ajuda a nos recuperar do estresse. Quando se trata de bem-estar físico, o conceito mais importante a considerar é o estresse, que hoje é tido como um assassino silencioso. E o problema não é o estresse, mas a falta de recuperação. O bem-estar físico previne situações de esgotamento. Você precisa mexer o seu corpo, fazer algum tipo de atividade física. Isso melhora a sua saúde e também a qualidade do seu sono. O terceiro elemento é o bem-estar intelectual. Há pesquisas mostrando que pessoas curiosas, que fazem perguntas e que querem aprender coisas novas, não são apenas mais felizes, mas também vivem mais tempo. Outro elemento importante não é apenas fazer perguntas, mas se envolver profundamente com o assunto. Ter um interesse genuíno. Pode ser por um texto, uma obra de arte ou até mesmo pela natureza. É ter curiosidade sobre as coisas, gostar de aprender coisas novas todos os dias. O quarto elemento é o bem-estar relacional, que diz respeito aos relacionamentos. Pesquisas mostram que o principal indicador de felicidade é o tempo de qualidade que nós passamos com as pessoas com quem nós nos importamos.
e que também se importam conosco. Esse é o elemento mais importante da felicidade. A principal condição para aumentar a nossa antifragilidade e de crescer através das dificuldades é a qualidade dos nossos relacionamentos. Busque se aproximar das pessoas que querem o seu bem. Fortaleça os laços. Por fim, o quinto elemento é o bem-estar emocional. Para o bem-estar emocional, a emoção mais importante a ser cultivada é a da gratidão. Cícero já dizia que a gratidão é a mãe de todas as virtudes. Quando valorizamos o que é bom na nossa vida, nós temos mais disso. Seja grato. A gratidão deve se tornar um hábito. Infelizmente, o mais comum é o contrário disso. E muitas pessoas estão viciadas em reclamar, o que indica uma falta de gratidão. Seja mais agradecido pelas coisas boas que estão na sua vida. Perceba que a felicidade vai muito além do prazer. A felicidade é um bem-estar integral. Esses cinco elementos juntos criam este arco-íris formado pela luz do sol, que é a felicidade. Muitas pessoas acreditam que estão infelizes porque ainda não aconteceu algo específico em suas vidas e que quando isso acontecer, então elas serão felizes. Elas acham que vão passar a ser felizes quando comprarem um carro ou uma casa ou conseguirem um determinado emprego ou passarem em um concurso público, mas não é assim que funciona. Na verdade, a felicidade está em uma ação contínua. É uma jornada para toda a vida. Nós sempre vamos ter algum tipo de problema ou de dificuldade ao longo do caminho, mas podemos aprender a tirar o melhor proveito das coisas que acontecem. Se você chegou até aqui, escreva nos comentários. Eu escolho me tornar antifrágil. Eu escolho me tornar antifrágil. Deixo aqui o convite para se inscrever no canal e também para assistir a mais vídeos. Não pare aqui, assista mais. Já são centenas de vídeos gratuitos para te ajudar. Vou deixar aqui uma playlist com uma lista de vídeos para você maratonar. Até!